Fala, baianos e baianas. Eu me chamo Jairo e esse é o canal História do Baiano. O vídeo de hoje é Tipos de Pai. Bora pro vídeo. Pai fanático pro futebol. Veja. Uma bola para Everton Ribeiro, virou pro Vila, não vai marcar, tirou, dentro do gol, escolou, pintou! Brasil! Pai dançarino, veja. Gordinho, não nego que sou gordinho. Se você tem preconceito, saia de fininho. Sei que sou gordinho, não nego que sou gordinho. Tá? Eu não tenho inveja da barriga de tanquinho. Sei que sou gordinho, não nego que sou gordinho. Conforto as mulheres com amor e carinho. Sei que sou gordinho, levo as mulheres à loucura. Aqui não é gordura, é excesso de gostosura. Pergunte pra sua mãe. Veja. O paiinho? O paiinho? Posso brincar de boneca ali com as meninas? Pergunte pra sua mãe. Pai, estou ocupado. Veja. Ô, painho. Ô, painho. Painho? Estou ocupado. Não, painho. É que o senhor esqueceu seu celular lá na cozinha. Mãe achou. Mãe disse que o senhor disse que foi desbloqueado. Ela tá lá mexendo aí. Epa!